Fala aí, pessoal, de boas, tá aqui falando. Então, pessoal, tô aqui pela primeira vez no canal da Enzy Snipe. O time neste vídeo tá anunciando um app Clip Recruitment Challenge. Então, se você tem interesse de entrar na Enzy, corra atrás e dê o seu melhor, beleza? Então, vamos começar. Players, link do seu melhor app Clip, Clip Clean, beleza? Não vamos aceitar clipes fake e sem asa, por favor, demorou? Lembrando que a line de players é tanto para COD quanto para Rainbow Six, então, mano, corra atrás. Designs, seja criativo, speed art não é obrigatório, mas é recomendado, né? E link do portfólio, ok? Editores, link da sua melhor edit, mostre sua criatividade, que isso é muito importante, demorou? Alguma dúvida que você tiver, segue a Enzy no Twitter, é @EnzySniping, beleza? Mande sua resposta no formulário que está na descrição do vídeo. E lembrando que a deadline são uma semana, então dia 10 é o último dia, beleza? Boa sorte a todos que irão participar. E vou ficando por aqui, até o próximo vídeo. Fui, valeu!